Salve, salve galerinha que assiste o canal do Tiriri, pessoal, beleza? Galera, é o seguinte, meu irmão. Se já tá chegando esse vídeo aqui, velho. Esse vídeo, essa gameplay é especial pro Lucas, moleque. Eu tava conversando com ele, eu falei assim, mano, esse jogo é jogo de viado, jogo de mulherzinha, pô, jogo cheio de florzinha, o caralho é quatro. Porém, eu nunca tinha visto a história, nunca tinha assistido a gameplay, nunca tinha visto nada sobre o jogo. E assim, eu já joguei o Far Cry Primal, um jogo que eu gostei muito, não terminei de jogar, mas gostei muito pelo que eu joguei. Far Cry 4 também eu joguei um pouco, Far Cry 5 joguei um pouco. E é o seguinte, galera, esse daqui vai ser o primeiro jogo da franquia que nós vamos zerar. E se os vídeos desse jogo tiverem dando bastante likes, tiverem bastante visualizações, o que que eu vou fazer? Eu vou trazer toda a série de Far Cry aqui pro canal, gente, tá? Eu tenho o 1, ou eu tenho o Far Cry 3, eu tenho o Far Cry 4, o 5 e o esse aqui que é o New Dawn, né? New Dawn que fala, New Dawn, não sei, enfim. Esse Far Cry novo, né? New Dawn. Algo assim, eu não manjo muito do inglês, tá? Mas vamos tentar ir da melhor tradução aqui possível. E aí, o que acontece, pessoal? Se a gente tiver um feedback bacana desse vídeo aqui, por isso que eu peço, se inscreva no canal, compartilhe, ative o sininho de notificação para você não perder nenhum vídeo da série. Vou tentar postar treino pelo menos 3 vídeos na semana aí desse jogo, tá? E zerar o mais rápido possível. Se der feedback, eu me comprometo em comprar o Far Cry 1, o Far Cry 2 e o Far Cry 3 Blood alguma coisa lá, que eu não sei o nome dele, é o Blood alguma coisa lá, que tem um outro que eu não tenho, tem 3 Far Crys que eu não tenho, tá? Então, gente, velho, o gráfico do jogo tá lindo, a história do jogo tá foda, neguinho. Então, mano, divulga, velho, compartilha porque tá muito da hora. Vamos lá, eu mexi um pouco na configuração do jogo aqui, gente, deixei, porque eu tô gravando, meu PC não é nenhum monstro, então deixei aqui em 60 FPS, né, VSync ligado, travado aí, em resolução Full HD, né, claro, e as qualidades gráficas deixei ela no normal, porque não vai mudar tanta coisa do normal pro alto, ó, presta atenção. Tá vendo? Muda simples coisas, poucas coisas, alguns detalhes, mas não tira tanta essência. Agora aqui já tira, ó, fica muito limpo. Aqui já fica bom. Olha o tanto que fica show no Ultra. Mas infelizmente meu PC não suporta no Ultra para gravar, tá? Então vamos aqui. Vamos lá, vamos pro jogo, tá? Eu tô doido para ver como é que é o jogo, velho. Louco, louco, louco. Então vambora. Novo jogo. Gente. Aqui selecione um tipo físico. Como chefe de segurança de Thomas Rush, sua missão é proteger e construir povoados ao redor dos Estados Unidos. Pode ser mulher ou pode ser homem. Pessoal, velho, presta bem atenção na cutscene, nessa primeira cutscene do jogo. Você vai entender que é um jogo que está pós-apocalíptico, há o tempo, quanto tempo. É um jogo que vem em sequência ao Far Cry 5, né? Houve uma destruição e tudo se acaba e o pessoal fica vivendo no subsolo. Depois de 6 anos eles saem. Cara, presta atenção na cutscene que você vai entender tudo, velho. Nem respira, mano. Só presta atenção. Eu vou jogar de cara, que eu sou é macho. Por favor, confirme sua escolha é definitiva e não poderá ser alterada depois. Confirmar, você é brabo, rapaz. Tenho mais interesse na história e em explorar o mundo aberto. Sei o que faço e quero um desafio. Cala a boca e manda o que tiver de melhor. Eu não vou de casca grossa nem a pau. Isso aqui deve ser o bagulho de jogo, né? Pra você escolher, tipo, fácil, médio, difícil. Eu vou aqui no fácil, porque eu não conheço o jogo, não sei da história. Eu sou meio burro pra jogo de história. Então eu vou aqui no mais fácil que tiver, até pra gameplay ficar um pouco mais legal, beleza? Olha a cutscene, viado. Presta atenção nisso, mano. Presta atenção na Foi história, assim que gente. o mundo acabou. Quem sobreviveu teve que buscar uma vida nova no subsolo. Em cima, não havia nada além de cinzas e frio e morte. As
pessoas achavam que ia durar pra sempre, mas em nós lá em cima, a vida voltou. Eu tinha 6 anos quando eu vi o sol pela primeira vez. O papai e a mamãe ficaram desolados com o que viram. O mundo que eles conheciam se foi pra sempre. Mas pra mim, eu nunca vi algo tão perfeito. Não fomos os únicos a sobreviver. E lentamente, nossa comunidade cresceu. Nem sempre foi fácil, mas por um tempo, havia paz e prosperidade. Que top, velho. É o gráfico, mano. O quê? Os salteadores vieram do leste, liderados por uma dupla de irmãs. As gêmeas. Diziam que ouviram falar do nosso pequeno paraíso. Disseram que queriam pra eles. Que isso? Nem tivemos chance. Eles pegaram tudo que era nosso. Nossa comida, nossas casas, nossa gente. A gente precisava de um milagre. Foi aí que ouvimos o nome Thomas Rush. Thomas Rush. In Rush with Trust. Eles passaram pela costa oeste ajudando pessoas como nós a reconstruir. E eles estavam em um trem que passaria por Hope County. Hope County. A mamãe me mandou procurar por eles para convencê-los a nos ajudar a voltar para casa. Ele era nossa única chance. Nossa salvação. Mas deu tudo muito errado. Uma produção Ubisoft Montreal. Far Cry New Dawn. É, no português seria Far Cry New Dawn. Bom, eu acho que agora tá carregando aqui alguma coisa. Não sei o que é. Não apareceu nada pra me mexer aqui ainda. Calma aí. Tá travadinho. Deve tá carregando alguma coisa, não sei se é assim mesmo, se não é. Nunca joguei. Mas enfim, a cutscene foi excepcional, velho. Excepcional. Merda. Capitão, capitão, você tá vivo. Deus. Hooker, claro, otário. Eita, vai matar nós é agora, fi. Vai matar é agora. Como é que levanta, meu filho? Nossa, pai, se continuar gritando assim, vai chamar a atenção de todo mundo. Era um amigo deles. Aliás, nossa, né? Não vamos deixar o capitão pra trás. Que filha da puta, rapaz. Ia me deixar pra trás, meu irmão. Beleza. Vai ter troco, hein? Capitão. Sua hora de brilhar. O quê? Temos que pegar nosso pessoal e temos que encontrar uma saída daqui. É mais fácil falar que fazer. Um passo de cada vez, Bart. Você lidera e nós seguimos. Ok, pode deixar que eu lidero, que eu sou brabo pra liderar. Ah, rastejando para fora dos destroços. Ó, estamos com 60. Opa. Ó. Alguma coisa aqui. Tá. Pedido de demissão. Thomas. Essa é a coisa mais difícil que já tive que crescer. Mas aqui está. Oh, calma aí, gente. Desconcentrei. O celular tocou aqui. Esta é a coisa mais difícil que tive que escrever. Mas aqui está. Depois do negócio em Hope County. Hope County.
Rupcown, eu estou fora. Aquela menina viajou por meses a pé só para buscar ajuda. Ela nos disse que a terra dela é uma zona de guerra e mal poderia descrever as coisas horríveis que viu. Acho que você está cegado pela sua ambição para enxergar o perigo em que estamos nos metendo. Você salvou a minha vida e sempre serei grato pela nossa paciência, pela nossa parceria, né? Me desculpe se estou decepcionando. Atenciosamente, Garrett Barnes. Meu português também está um pouco atrofiado, quase não leio, mas é isso aí. É, a carta, né? Brilhou. Pô, paquete médico. Pra cima aqui tem alguma coisa. Ó, o olho ali. End of the line. End of the line. Que porra seria isso? End of the line. Quem sabe comenta aí, gente. Ah, a missão é rastejando para fora dos destroços. Scout Rush. Tem alguma coisa aqui. Será que queima? Ui, queima, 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 queima. O quê? Ó, vamos dar uma curadinha ali. Opa! Tá doido, borracha? Mas por que que os caras têm arma e eu tô com a faca, doido? Tá, vamos lá. Aqui tem alguma coisa. Diário do Rush. Nossos assentamentos na costa oeste estão indo bem. E me confronta saber que Miller está em boas mãos com seus tios. Quando ajudarmos Carmina a organizar Prosperity em Rupcown, então teremos um ponto de apoio para uma expansão ao leste do país. Daí podemos dar início ao próximo grande passo. Eu vou construir uma nova América, mas primeiro temos que cumprir nossa parte do acordo e expulsar estes salteadores, um passo de cada vez, portanto, ok? Baunilha, cobre munição de armas. Munição de arma sem arma, né? Pura, tem uma. Ui! Opa, ó o forró ali fora, rapaz. Toca a pisadinha. É o seguinte. Bom, tem que ir pra lá, né? Então, é isso aí. Galera, eu vou parar essa gameplay por aqui. Estamos aí com aproximadamente 14 a 15 minutos de gameplay por aí, mais ou menos, tá? O que acontece? Se você gostou, cara, da cutscene desse primeiro início, velho, já deixa o like, compartilha, se inscreva, comenta aí, tá? O que você acha aí? Deixa aí o comentário do que está escrito na parede lá, que eu perguntei em inglês, tá bom? E a princípio, basicamente, é isso. O que acontece? Se inscreve, ativa a notificação e deixa o like para você não perder o próximo vídeo. Se você gostou, você vai querer saber o que vai acontecer. Então, não vai assistir em outro lugar. Espero postar o próximo vídeo para você saber o que vai acontecer, beleza? Então é isso aí, galerinha. Beijão. Espero vocês no próximo vídeo. Falou e fui!